Para você que já parou para pensar como seria o mundo se ninguém pudesse mentir, com certeza estaria todo mundo ferrado. E é justamente por isso que criamos esse quadro, verdade. Porque se a gente quisesse amizade e paz, a gente estaria fazendo o programa do Luciano Huck. A gente quer guerra. Então agora todo mundo tem que falar a verdade aqui, beleza? Tá bom. Fechado? Ui. Vou começar com Nando. Ah. Se o Rafael te perguntasse se ele tá bonito. Olha, dizem que beleza é subjetiva, então eu acho a tua aparência bem direta, Rafael, assim. Eu acho, assim, que tu essa tem total condição, assim, de ser um Miss, né, alguma coisa, numa cidade como, sei lá, Chernobyl, algum lugar que tenha tido um problema muito grave, sabe, assim, eu não sei, tem gente que às vezes sai na revista o colírio da Capricho, né, Rafael Conjuntivite, né, ele tem a menor condição. Ai. Ô, Rafa, você então. Divertido. É a sua chance. Muito legal. Rafeto, se o Nando te perguntasse se você acha que ele tá fumando muita maconha. Eu acho que ele já tá numa outra etapa. Que é de convivência mesmo, do comer, do sentir. O Nando é o seguinte, você abraça o Nando, você fala, como é que você tá, meu irmão? Você sai assim, ó. Oh, mano, caralho, é um cara que te traz paz. Tá dentro. Mas é um cheiro bom, tá sempre, sabe, tá sempre maluco. ô Thiago. Se o Rodrigo perguntasse pra você se o peido dele cheira mal. Esse peido aí enfraquece o super-homem, rapaz. Teve um dia que o Rodrigo peidou no meu sofá, o sofá vomitou as almofadas. Muito boa essa. Que boa essa. Essa foi boa, né, irmão? Rodrigo. Adorou essa, né, Rafa? Ó, a sua chance de se vingar. Oi. Se o Thiago te perguntasse se já tá na hora dele fazer um implante capilar. Ah, Thiago. Você acalma, gordão. Thiago, eu acho que ele não deve fazer um implante capilar, não. Eu acho que Ventura deveria raspar geral mesmo. Porque as pessoas ficam olhando, tá careca, não tá? Tá careca, não tá? Ele raspa geral, a pessoa olha, ih, tá careca pra porra. Aí confirma. É 100% careca. Não tem pra que ficar titubeando, cara. Vai, só aceita. Ô, Leque, posso te falar uma parada? Eu acho muito doido, porque eu tô careca, cabeça grande, com menos cabelo, mais evidência fica a minha cabeça. Minha cabeça é quadrada. E dias um moleque chegou pra mim e falou que se eu fosse um Transformers, eu seria uma doblô. Já viu? Eu fiquei cambota esses dias. Muito chateado. Queria aqui desabafar com o elenco até. Tu vai contar isso aqui? Vou contar. Tu vai contar isso aqui? Eu fiquei muito chateado. Ah, conta que eu quero saber. Posso contar, Di? Claro que pode. Não, tudo bem. Eu fiquei muito chateado que o Rodrigo esses dias, ele transou com uma menina e ela tinha tatuagem com o meu nome. Eu me senti... Me senti invadido, entendeu? Não é possível! Me senti invadido, parecia que tinha mexido nas minhas gavetas, tá? Uma sensação. Ia tá tu aqui, ó! Ia tá tu aqui, ó! Caralho, como assim, Rodrigo? Mentira, isso! Eu já achava errado fazer tatuagem com o meu nome. Agora eu acho insustentável. Bicho, como é que tu contou isso aqui, mano? Não, deixa eu contar uma, então. A menina... Ixi. Eita! Não, vamos lá, força. Eu não sabia, né, que ela tinha tatuagem seu nome. Eu não sabia, não ia fazer isso. Eu tava lá com o nome na do Nando, eu não ia. Mentira! Caraca, velho. Ó, por essa eu não esperava. Alô, você que curte A Culpa do Cabral no Comedy Central, não se esqueça de se inscrever nas redes sociais, @ComedyCentralBR no Twitter e no Instagram, e também no nosso canal do YouTube, Comedy Central.